Olá, crianças! Boa tarde, boa noite, bom dia! Tudo bem com vocês? Olha a gente aqui de novo, a nossa equipe de louvor Kids Mais! E nós viemos aqui hoje mais uma vez para adorar o nome de Jesus. E nós vamos ensinar a vocês mais uma música nova. Quem gosta de aprender música nova? Levanta a mão aí! Eu! Então presta muita atenção, porque também ela é bem fácil para você aprender. É só você olhar com muita atenção, com o olhão bem aberto, que você vai aprender e fazer junto conosco, combinado? Então vamos lá? Todo mundo agachadinho. E ela começa assim. Uma sementinha de flor escondida no chão. Dormia um sono sossegado e bom. Veio a chuva, o sol brilhou, a sementinha mexeu, mexeu e acordou. Saiu de uma casa muito apertada, esticou os galhos e ficou ajeitada. Depois cresceu, cresceu, cresceu e trepou no varal. E cheinha de flor alegrou o quintal. Eu vou crescer, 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 crescer para Jesus. E quando eu estiver deste tamanho assim, eu quero trabalhar para meu Jesus sem fim. Todo mundo abaixa agora, todo mundo abaixa. Vamos lá. De novo, para vocês aprenderem. Todo mundo aí embaixo. Ok, não. Embaixo. Quem tá em pé tem rabo de jacaré. Lá embaixo, vamos lá. 3, 2, 1. Eu vou crescer. Eu vou crescer. Crescer, crescer, crescer. Crescer para Jesus. E quando eu estiver deste tamanho assim, eu quero trabalhar para meu Jesus sem fim. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Abaixou? Vamos lá! Eu vou crescer, eu vou crescer, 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 crescer para Jesus. E quando eu estiver deste tamanho assim, eu quero trabalhar para meu Jesus sem fim. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Abaixou e se liga na velocidade. Eu vou crescer, eu vou crescer, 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 crescer para Jesus. E quando eu estiver deste tamanho assim, eu quero trabalhar para meu Jesus sem fim. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Abaixou! Aê! A última! Eu vou crescer, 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 crescer para Jesus. E quando eu estiver deste tamanho assim, coreografia, manda o vídeo para o grupo dos pais EBD ou para o Instagram do tio Átila, que você garante lá o seu Kit Kat, assim que a gente bota lá os cultos, ok? Uhul! Tchau, criançada! Tchau, beijo! A história de Paulo e Silas. Este é o apóstolo Paulo. Ele pregava e falava da palavra do Senhor em muitos lugares. Um dia, Paulo estava caminhando com seu amigo Silas e estavam também sendo seguidos por uma menina controlada por um espírito maligno. Os seus donos usavam ela para ganhar muito dinheiro. Depois
Depois de dias e dias que isso acontecia, Paulo se cansou e deu ordem ao espírito maligno que saísse da menina. E ela foi livre. Mas os seus donos ficaram muito chateados, porque não iam mais ganhar dinheiro com ela. Então, eles colocaram Paulo e Silas na prisão. O carcereiro colocou eles numa cela. Depois de terem levado uma grande surra, vocês acham que Paulo e Silas estavam reclamando? Não, que nada. Estavam cantando e louvando ao Senhor. Os outros presos ouviam Paulo e Silas louvando. Mas quando o relógio marcou meia-noite, houve um grande terremoto que fez com que as cadeias caíssem. Mas Paulo e Silas não fugiram, mesmo estando livres e podendo fazer isso. Naquela noite, várias pessoas aceitaram a Jesus, incluindo o carcereiro e sua família. E na manhã seguinte, Paulo e Silas foram liberados e as pessoas da cidade foram se desculpar com eles. Paulo e Silas se despediram dos cristãos e continuaram pregando a palavra de Deus por muitas outras cidades. Olá, crianças, tudo bem? Hoje trouxe a Gabi e o Luquinha, que foram meus atores de hoje, junto comigo. A voz que vocês escutaram é da tia Silvana. E nós contamos a história de Paulo e Silas, que está em Atos, capítulo 16, a partir do versículo 25. E diz, e perto da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam hinos ao Senhor, e outros persos ouviam. Gente, que lindo saber que no meio de uma situação tão difícil como essa, Paulo e Silas não estavam reclamando, murmurando, brigando entre eles de quem teve a culpa, não é? Ninguém teve a culpa. Eles estavam fazendo algo muito certo, não é verdade? Mas mesmo assim, eles não reclamaram. Eles podiam estar lá na prisão falando, meu Deus, eu sirvo um Deus poderoso, eu sirvo um Deus forte, maravilhoso, por que que ele não me livrou dessa? Mas não, eles estavam lá dando graças ao Senhor. Você se imagina numa situação dessa, Lucas? Dar graças ao Senhor, Gabi, no meio de uma situação dessa? Pois é, mas eles estavam agradecendo, louvando ao Senhor. E sabe o que aconteceu? Outros presos ouviam. Sabe o que isso significa? Que as pessoas estão de olho na gente. Os nossos vizinhos, o papai e a mamãe, o irmão. Ah, porque meu irmão fez, eu faço. Não, nós temos que ser exemplos. É isso que essa história nos ensina. Nós temos que ser exemplo o tempo todo, porque nós somos cartas lidas. O tempo todo nós temos que estar dando graça. Gratidão abre portas. E olha o que aconteceu com eles. Gratidão soltou as correntes que prendiam eles. Que maravilha, não foi? Que alegria e que milagre tão grande que o Senhor fez com eles. A palavra do Senhor diz que nós devemos dar graças em tudo. E essa é a nossa nova série que nós começamos, Gratidão. E eu quero desafiar você a ser grato por tudo. Grato pelas coisas boas. Uhul! Vamos ser gratos pelas coisas boas. Mas também ser gratos e louvar ao Senhor mesmo quando as coisas não são tão boas. Mesmo quando não está tudo bem. Mesmo quando está doendo cabeça. Diante de uma briga, evite a briga. Mas se a briga acontecer, vamos pedir ao Senhor força e engrandecer o nome dEle e pedir perdão, né, crianças? E outra coisa muito importante que eu quero dizer.
se arrependa da murmuração. Se você tem murmurado, peça perdão ao Senhor. A tia Betiana hoje escreveu bem grande na nossa casa: gratidão. E pedir perdão pela reclamação e pela murmuração, porque é pecado, crianças. E além de fechar portas, além de trazer coisas ruins para a gente, trazer maldição para nós, sabe o que acontece? Deixa o coração de Deus triste. E Deus não tem prazer em nos abençoar. Deus tem prazer em nos abençoar quando nós somos gratos. Vamos falar, Deus tem prazer em nos abençoar quando nós somos? Gratos. Isso mesmo, quando nós somos, fale você, gratos. Então vamos agradecer? Mas antes da gente orar e agradecer ao Senhor, eu quero fazer duas orações hoje. Eu quero fazer uma oração pedindo perdão ao Senhor pela murmuração, pela reclamação, por todas as vezes que nós reclamamos e murmuramos, todas as vezes que ficamos brigando com papai, mamãe, irmão, né? Porque não saiu uma coisa como a gente queria, ou muitas vezes murmuramos contra Deus. Pela chuva, pelo calor, pela água, pelo sei lá o que, a gente reclama, não é verdade? Você reclamou hoje? Você reclamou ontem? Vamos pedir perdão ao Papai do Céu? Vamos! Isso se chama arrependimento e vamos tentar mudar, amém? Vamos orar? Feche seus olhinhos. Querido Deus, nós queremos te pedir perdão, porque nós temos emprestado a nossa boca para reclamação, para murmuração. Nós queremos te pedir que o Senhor nos perdoe, nos lave com o sangue precioso de Jesus e que no nome do Senhor Jesus nos ajude a mudar, a que a gente seja crianças gratas, que a gente pare de reclamar, esteja com cara emburrada o tempo todo. Nós queremos ser como Paulo e Silas, que estavam cantando diante de uma situação difícil, ruim e muito dolorosa, porque eles tinham apanhado muito. Mas nós pedimos ao Senhor o perdão, porque nós não fazemos muitas vezes como eles. Em nome de Jesus, amém. Agora que você limpou seu coração, não é? Vocês limparam o seu? Eu limpei o meu. Agora que nosso coração está limpo, nós podemos agradecer. Ai, nós podemos agradecer pelo quê, Gabizinha? Pela nossa família. Pela família! Uhul, você tem uma família? Vamos agradecer por ela. Luquinha, nós podemos agradecer pelo quê? Pelo alimento. Pelo alimento! Que legal! Pela batata, pelo arroz, pelo brócoli. Ah, não é gostoso, mas vamos agradecer. Porque tem muita vitamina. Mamãe faz porque nos ama, não é verdade? Vamos agradecer ao Senhor pela roupa. Vamos agradecer pela chuva que caiu hoje. Vamos agradecer pelos brinquedos. Você tem brinquedo? Tenho, tinha. Tenho pouquinho, tenho muito. Agradeça. Você tem tênis? Você tem xuxinha? Xuxinha que fala? É. Xuxinha. Você tem adereços, coisas que você gosta, meninas? Vamos agradecer ao Senhor. Olhe ao redor de vocês. Vocês vão se olhar. Se olhem, tudo que vocês têm. Vamos agradecer ao Senhor. Vamos agradecer pela palavra. Vamos agradecer pelo Espírito Santo que está o tempo todo com a gente, não é verdade? Então vamos orar de novo agradecendo ao Senhor. Vamos orar então. Querido Deus, queremos te agradecer. Muito obrigado por tudo que nós temos, por tudo que nós somos, principalmente pela nossa salvação. Porque um dia o Senhor Jesus morreu por nós e nos trouxe salvação. Obrigado pelo papai, pela mamãe, pela nossa família. Obrigado, Senhor, pelos nossos irmãos, mesmo que às vezes dá trabalho. Obrigada. Obrigado pelo alimento e por tudo que nós temos. Em nome de Jesus, amém. Amém, crianças! Então nós vamos nos despedindo de vocês. Crie o hábito de agradecer e louvar ao Senhor por todas as coisas. Um beijo no coração. Nos vemos na semana. Domingo tem EBD online, não é? Muito bom está sendo. Decore versículo, faça as atividades. Um beijo!